Ih, rapaz, tem o Tiranossauro Rex ameaçando ali, ó. Que tu quer, Tiranossauro? Ih, tá em posição, ó. E tá ameaçando. Todo mundo tá... Ih, é um alvoroço aqui. Volta aqui, filhote. Vai lá pra cima. Ih, não! Nossa, pegou ali. Eita, sai daqui, T-Rex. Sai daqui, velho. Vai pra lá. Aí, toma, dei pisão nele. Ih, a banana. Sai, bicho. Ah, tomei 2 mordidas já. Nossa. Nossa, tô muito machucado. Sai, bicho. Aí, ó. Toma. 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 Acertei. Vai cair, com certeza. Nossa, tô muito ferido. 2 sangramentos já. E tá ameaçando ainda. Ó, oh, que é isso? Tá ameaçando. Errou! Ah, toma, toma. Toma, não cai este Rex, velho. Nossa. Deu 2 mordidas em mim aqui. Aí, caiu. Nossa, o que foi isso? E ali o filhotinho só tá olhando, ó, desesperado. Coitado do filhote. Chorando agora. Tá choroso o filhote, tadinho dele. Mas, bom, a gente só tava se defendendo, né? Até porque quem atacou a gente foi o T-Rex. E o nosso filhotinho só tá ameaçando. Ó, acabou de crescer, velho. Nosso filhotinho ameaçando ali. Eita, nós foi uma batalha dura, a gente quase faleceu, quase. Tomamos ali várias mordidas, agora o Tere tá meio que protegendo a gente, muito obrigado. Tem outra raptor ali que eu nem tinha visto. Tô bem, filhotinho, tô bem, fica tranquilo, cara. Fica aqui junto, isso, isso, fica perto. Tô bem. Olha, agora os Rex estão comendo ali a carcaça do pai deles. Que nojo! Tô bem, pequeno, isso aí, ó. Fica de boa. E ó o Uta. O perigo mesmo é aquele Uta, porque como ali os Rex estão comendo a carcaça, o Uta acaba ficando sem carcaça, ele pode atacar a gente. No caso, né, tipo nosso filhotinho. Não sei se vai querer atacar a gente, né? Mesmo ferido, a gente é meio fatal. Mas ele pode tentar. De repente, se a gente dá bobeira, a gente até é derrotado. Aí o filhotinho aqui, ó. Olha, no meio da gente ali, ó. Olha que bonitinho. Sério. Que lindo. Mandar amizade aqui. Perfeito. Tá, a gente vai ficar deitado aqui, recuperando, até porque, como eu tô com a perna quebrada aqui. Deixa eu dar uma olhada. 5 e 7. Ih, rapaz. 5 sangramentos, pelo menos o sangramento já vai passar, né? E 7, esse aqui que é o problema mesmo. Perna quebrada. Ó o Uta aqui. Sai, Uta. Sai, Uta. Vai pra lá, bicho. Tu tá aqui pertinho. Sai daqui, cara. Tá, beleza. Vamos deitar agora e ficar recuperando. Pelo menos o máximo possível, né? Aí, ó. Eu já tô curado. Perfeito. Claro que eu ainda tô bem machucado. Ó os Rex aqui. O cara já deu uma ameaçada ali. Beleza, vocês provavelmente devem estar se perguntando, cadê a fêmea? Bom, a fêmea, velho... Sumiu! Bom, a fêmea, eu não sei o que aconteceu. Eu sou o tio, na verdade. Eu faço parte dessa família aqui, mas eu sou o tio, não sou o pai. Mas, né, é filhotinho também, né? Vem, filhotinho. Aí, boa. O X tá deitadão ali, o Uta Raptor também. Ó, só vou dar um corridão no Taptor, ó. Ó, ó. Caraca, nem se assustou, velho. Que viagem é essa? Ficou parado. Bom, enfim, vamos indo. Olha aqui, ó. Sai daqui, Rex. Sai daqui, tu já tem carcaça, cara. Tu já tem carcaça. Pode sair. Aí, tão vindo. Eu acho até que o nosso filhotinho tá com fome. Eu vou dizer nosso, galera, mas é que é, né? Faz parte da família, então é nosso também. Eu acho que ele tá com sede, com fome. Então daqui a pouquinho eu vou ter que levar ele pra comer. E eu também, aliás, vou ter que comer, ó. Já tá baixando. Vem, pequeno. Bora. Tem predadores ali. Tu não pode ficar assim, andando devagar. Desatento. E... What? Tem uma carcaça ali, eu não tinha visto isso. Tem uma carcaça de Rex ali, eu acho, ó. Caraca, tem uma carcaça ali, velho. Mó aleatório. Ele é. Tá vindo? Tá vindo. Aí, ó. Vamos correr aqui agora. Dá uma lambida na água, né? Só pra ter um gostinho. E vamos esperar o nosso filhotinho aqui se alimentar. Eu também já vou procurar aqui comida. Comida! Vamos lá. Vamos, acha aí comida. Bora. Deixa eu ver. E eu acho que ali em cima tem, provavelmente.
Deixa eu ter certeza. Ah, é, não tem não. É, não tem. Tem lá do outro lado, na verdade. É, a gente vai ter que esperar aqui um pouquinho. Vamos deixar ele tomando água ali. 20 minutos depois. Estamos continuando aqui. Bora pro ninho, porque eu lembrei que o nosso filhote, ele pode comer do ninho. Então não tem problema. Até porque, né, como tem comida lá. Eu não lembro, na verdade, se tem comida lá. Mas eu posso colocar, de repente. Não tem problema também. Aqui o Taraptor expulsou os caras da carcaça. Se bem que tem uma carcaça lá embaixo, né? Eles poderiam ir, mas eu não sei se eles sabem disso. Enfim, tá vindo o filhote ali correndo. Beleza. Vou dar uma ameaça aqui, ó. Aí, pronto. Vale pra mostrar que eu sou hostil, né? Que eu sou perigoso. Sai daqui, Rex. Sai daqui, velho. Sai daqui. Só tô espantando, ó. Sai daqui, bicho. Ih, esse aqui tá paradão. Nem tá com medo. Mata. Aqui tem coragem. Beleza. Vamos lá. Ó, o filhotinho tá vindo ali. Tá o outro protegendo. Ok. Aí, ó, tá vindo subir. Beleza. Vamos lá. Se bem que tá cheio de ninho aqui, ó. Provavelmente algum desses aqui deve ter comido, não é possível. Deixa eu ver esse aqui não tem. Tá, deixa eu ver esse outro. Esse outro aqui tem, ó. Ah, aqui já tem. E quanto ovo, velho. Caraca, lotado de ovo. Se eu não me engano, ali era pra ter comido até. Vou utilizar o meu faro novamente aqui, só pra ter certeza. Agora eu deixei pro pai dele biológico. Tá ali cuidando. Vamos ver. Ali, ó. Eu falei que tinha? Aí, bora lá. Vamos correr então, se alimentar, aí depois a gente volta e protege o ninho. Qualquer coisa. Só tem que ficar atento, né? Claro. Olha só quem é que acabou aparecendo aqui, ó. A fêmea Triceratops. Ela aqui, ó, bem bela, andando como se nada tivesse acontecido. Nem sei de onde veio. Acabou de chegar um pack também. Ih, tá chegando tudo agora. Virou carta manjoana aqui agora. Já vou ter que ligar Night Vision e acabaram de trucidar um carno. Pelo menos o filhote de carne, tá aqui do lado. Ou já tava aí, não sei. Eu que não vi. Aqui embaixo, claro, ainda tá a carcaça do Tiranossauro Rex. E ainda tem alguns predadores ali em volta comendo, como o Utahraptor. Às vezes ali os filhotes de Tiranossauro comem e vão embora. E o Terry acabou de fazer uma rodinha ali em volta da carcaça, não sei porquê. Tá doido? Beleza, né? Vamos fazer o seguinte, já que tá tranquilo... A gente vai deitar um pouquinho aqui, descansar, até pra me recuperar um pouquinho mais, porque eu tô machucado ainda. Então eu vou ficar aqui, deitadão. Vamos lá. Ficar por aqui mesmo, ó. Bem aqui, bem de boa. Aí. Ficar deitado e recuperar. 2000 anos depois. Aí, beleza. Já se passou um tempo aqui, eu até já estou quase completamente recuperado, nosso filhotinho... Que na verdade não é nosso, né? Mas eu considero como nosso. Também já tá quase crescido aqui pra fase subadulta. E... bom, depredadores por enquanto não veio ninguém. Só ficou nascendo aqui um monte de teresinossauro. Então a gente tem cada vez mais teresinossauros por aqui. É mesmo, é? A vizinhança também está calma, nenhum outro perigo. Muito bom. As duas carcaças de Tiranossauros Rex já acabaram. Vocês podem ver aqui, ó, que não tem mais nada, mas aqueles carnívoros que estavam aqui ao redor foram embora. Então, tipo, né, a gente tá seguro por enquanto, eu acho. A menos que eles retornem no futuro, mas eu acho que não, eu acho que não. Eles receberam bem o recadinho. Beleza, então. Bom, pessoal, vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Já que tá bem calmo, né, e não tá tendo mais treta, nada aqui, então a gente vai ficando... descansar mesmo, ver ali se o nosso filhote, que não é nosso, vai crescer, vai ter uma vida feliz e saudável. Vamos ficar observando ele, aliás, que ele tá aqui, ó. Aqui tá ele, ó. Vou ficar até aqui em cima, ó. Olha só. Mas bom, então é isso. Valeu a todos. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço, valeu e fui. Tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. With the